Deve haver barras do outro lado. Coisa errada. Vou matar você por isso. Tem algo a dizer? Thank you.
água fervilha deles. Se me virem, a coisa vai ficar feia. Preciso achar o Kenon antes que me vejam. Posso começar pela casa comunitária. Onde está você, Kim? Não está aqui, mas outra pessoa pode tê-lo visto. Bridget está aqui. Melhor limpar os ouvidos e torcer para captar esclarecimentos. Eivor! Finally, Tiri de Hualed! Bridget, que bom te encontrar. Eivor, what has become of Tevter? Did you faint your scarf? Obrigada. Gunnar, está bem? Daula me whereabouts. Adichala me dathladai. Bridget, encontrei um ninho de passarinho abandonado nas vigas. Vou levar para casa, para a mãe. If you cattle it, then the babbins will tour nol a lay a gor... Você de novo. A açougueira do Samarrain. A açougueira do Samarrain? Enfim. Gwynnet, eu estou procurando Kino. Você ouviu? Ele está ocupado com um festival e me mandou ficar com a Brigid. Gostaria de ver as mágicas que ando praticando? Se eu concordar, me diz onde Kino está? Só um truquezinho, daí te acompanho. Ah, certo. Coloque a mão nessa bolsa.
E o número de pedras que está segurando é... 3. Ótima mágica, Gwen. Mas preciso muito achar o Kinnon agora. Tarliadayam, sir! Venha, vamos encontrá-lo. Aquelas são as moças da igreja. Elas não gostam do festival. Mas a mamãe diz que elas vêm mesmo assim para cacarejar feito galinha. Quer ver outro truque? Consigo tirar uma noz de trás da sua orelha. Tenho que achar Kinnon. É importante. Você que sabe, açougueira. É Eivor. Lead or Tevter and Govlim. My priority speed depends on Rachib. Gostaria de conhecê-la melhor, Gwyneth. Você certamente é bem peculiar. A mãe diz que não existirá ninguém como eu em toda a criação. Do despertar do pó até o fim dos pesares. Sua mãe confia em você? Deixa você zanzar por aí sozinha? Ela passa a data abençoando eremitas e pedras velhas. Nada divertido. E seu pai, Gwyneth? Onde ele está? Bom, não deve ser comentado. Mas eu nasci da união da minha mãe com o rei chifrudo da floresta. Ser Nuno. Você é próxima da Bridget? Ela é tipo uma irmã mais velha. Mas não vamos mais conseguir nos ver muito depois que ela partir com você e o Gunnar. O que faz durante o dia, Gwyneth? Coleto coisas mortas para os feitiços da mamãe. Tenho uma grande coleção. Pássaros, ratos, besouros. E eu danço. E sei conversar com gatos. Eu preciso achar o Kino. Venham erguer o caneco e perder prata. Me ajude, seja meus olhos. Estou procurando o Conde de Gloucester. Bom, o que ainda está respirando está na igreja. Como posso entrar? Você não pode entrar. Não tem por que entrar nesse muquifo mesmo. Porra, você vai ter que me embebedar muito para liberar a porta. Parece que a cerveja vai soltar a língua. Você guarda algum rancor pessoal contra a igreja? Odeio essa cidade mais do que odeio esse prédio ou, Deus me perdoe, ele próprio. Crianças de merda ficam arruinando minhas oferendas à sua glória. Oferendas? Janelas! Você conhece o trabalho, a arte por trás da transformação de um painel de vidro em um mártir? As belas imagens nos vidros quebram fácil mesmo. É verdade. Luas de trabalho árduo. Estilhaçado por uma pedra desgraçada jogada por rufiões pagãos. Sinto muito pela perda do seu trabalho. Preciso ir. Espere, espere. Um último caneco antes de você ir. Um brinde ao Conde Kinnon. Ou ao Samhain. Um ao Mary Lude. Um a vidro. Se eu quebrar a janela de vidro, posso entrar na igreja. Sempre um prazer te ver, Eivor. Senão o trabalho nunca é feito. Estamos sempre precisando de ajuda. Então volte sempre.
Oh, por você, amor, posso ser. Errada. Preciso chegar ao outro lado. Ei, quero falar com você. Aí está você, sua víbora. Eivor, você está gostando da festa? Já chega desse teatrinho. Theodore está seguro e sei tudo sobre o seu plano de sacrificá-lo no seu lugar. Você acha que pretendo fugir das chamas? Vou ao Homem Divino e com prazer, mas não vou deixar Gloucester nas mãos do cristão fanático. E então, vai deixar o seu povo sem um líder e uma igreja furiosa, apostos com fogo sagrado? Eles não vão ficar sem um líder. A Modron vai assumir o trono de chifres. Está me dizendo que Modron mentiu? Você ficou andando em círculos feito um cãozinho. A Modron arquitetou o assassinato do Theodore Eivor. Tudo isso para tomar o controle de Gloucestershire? Seria algo bem difícil de sustentar, cercada por cristãos de todos os lados. Não havia outro jeito. Ela teve uma visão. Theodore cercado por chamas e queimando. Tudo o que criamos juntos. Tudo? Você e Modron. Então, Gwynedd? Um homem precisa pôr ordem na casa antes de morrer. Forrar o ninho para os seus filhos. Você e a bruxa, esse era o seu plano? Me fazer dançar conforme a música? Para construírem um legado para sua filha? Sempre desejei a Modron. Então, quando ela me convidou para participar de um ritual de fertilidade, aceitei. Nossa união gerou não apenas Gwynedd, mas uma Gloucestershire unida. Uma que Theodore erradicaria. Foi aí que você fracassou, Kino. Theodore já não é mais o mesmo. Ele está alinhado com você. Theodore? O rapaz é um cabeça dura. Você fez ele entender? Não só eu, a bondade de bandidos e britânicos desconhecidos. Ele aceita Cristo e ser Nuno igualmente. Merda. A profecia é uma teia estranha, não? A reforma de Theodore só precisava de um sequestro e uma danesa empenhada. Eivor, Modron levou Theodore para o templo dela na floresta. Se você se apressar, talvez consiga parar sua lâmina. Tenho muito a resolver aqui, senão eu mesmo te acompanhava. Vá agora, a menos que pretenda me matar primeiro. Você já é um homem morto. Não vou fazer seu povo sofrer pelos seus próprios atos. Obrigado, Eivor. Sua misericórdia será recompensada. Pobrezinho. Bem assim que sou. Theodore desapareceu. Assassinado. Pelos convidados daneses, obviamente. É verdade o que dizem. São os matadores desalmados.
A lealdade a ele me dilacera para um lado e os Nephilim apontam para o outro. Por que estas vozes falaram comigo? Os evangelhos cantam dentro de mim, mas sinto conflito. Sinto discordância entre os anjos. Me entristece muito. Um dia, pesarei minha alma, tentarei penitência, tentarei me arrepender dos erros que cometi na vida. Mas aqui, tudo brilha mais forte. Pois ele me deixou ver.
Vila. Este homem é um guerreiro nórdico e o corpo merece respeito. Onde está o machado dele? Ele precisa ir a Valhalla. Harry saiu correndo com ele. Não bata na gente, foi sem querer, por favor. Não vou machucar vocês. Só quero o machado desse homem de volta. Pra onde esse menino foi? Foi por ali. Estava brincando com o machado, matando monstros. Seja meus olhos, Sumi. Você aí, garoto. Me dê esse machado antes que você se machuque. Não sou um garoto. Sou Harry, matador de monstros. Você vai ter que ganhar de mim em combate individual. Um matador de monstros? Como guerreira que sou, disputarei o machado com um feitiço de guerreiro. Braços de Aegir e coxas de Thor. Força, honestidade e perspicácia é o que desejam todos os guerreiros. Dá pra sentir a magia nórdica fluindo das minhas mãos até meus pés. Aposto que ganho de você em uma corrida até aquele corpo. Olha, tem uma aranha andando no olho dele. Acho. Embora não saibamos o seu nome ou o seu clã, você é um guerreiro de boa linhagem. Odin o recebe à sua mesa em Valhalla. Amém. E um dia, nós, guerreiros, nos juntaremos a você, enfrentando monstros eternamente. Vai, Sunny. Me mostra.
que você está vendo, Sumi.